Já passei pelo Jake, já passei por todos. Só que sempre fica bugado, velho. A última vez que eu gravei, eu tinha conseguido os 10. Só que saiu de novo. Qual o motivo eu não sei, porque isso aqui nem usa internet. Olha lá. Ai, que bosta. Vamos sair aqui. Eita. Não, mano.